E aí, rapaziada, como vocês estão? Mano, eu vou te ajudando, tá colocando um acessório, essa skin que estou usando, mano. Vocês podem ver, é uma skin que eu fiz recentemente feminino, mas só que agora eu tô colocando versão masculino, como vocês podem ver, com branco ou com preto, combinando com aquela. Se vocês até gostaram da feminina, só imagine colocando masculino, será que vocês vão gostar? Acho que é, vamos ver quem é essa. Acho que é minha amiga. Vamos ver. É não. Sequer. Então, rapaziada, bom, seguinte, vamos estar colocando esses acessórios. São pouca coisa, rapaziada, como vocês podem ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Coisinha pouca. Coisa simples também, como vocês podem ver. E vou estar ajudando, tô colocando aqui os melhores acessórios aqui para você estar sendo um gatão, né, do servidor, né, como vocês podem ver. Então, rapaziada, vamos estar fazendo o seguinte. Vamos estar tirando todos os acessórios aqui, né? Sem enrolação. E vamos estar colocando primeiro esse chapéu, que é o farol vem. Vamos estar colocando o nome, farol vem. Opa, daí. Vamos estar passando próximo. Deixa eu dar um. Ah, é, muitas perguntas também, né? Depois responde ela. Vamos estar fazendo nosso vídeo aqui, né? Vamos estar passando pro próximo. E esse vai ser o cabelo. E esse vai ser o short color. Short color. Black. Aê, meu mano. Apareceu. E o próximo você tá colocando tinta black, que é a tinta que fica no rosto dele. Tinta black. E você vai estar colocando. Ah, deixa eu ver como que fica assim. Não. Pra combinar tem que ser assim, né? Como você pode ver, ó. Mano, já tá bonitinho desse jeito. Literalmente. Vamos estar colocando a espada, né? Espada. Animatage. Bate. Oxe, não foi, rapaz. Fiquei errado, né? Espada. Animatage. É possível. Agora vai. Ixi, o meu não. Então vamos colocar somente só espada e martelo. Pronto, e essa branquinha aqui, né? Como você pode ver. Olha, mano, já ficou top a nossa skin, mano. Isso que nós colocou pouco acessório, né? Essa imagem ela completa, mas se você quiser só assim, já tá perfeito, né? Vamos tá passando pro Dark Auro. Dark Aura Halo. E essa daqui mesmo, pai. Ó, mano, olha essa skin, mano. Já tá boa, mano. Literalmente. Vou mostrar essa camisa aqui pra vocês, rapaziada. E essa camisa é bem simples. Você vai estar colocando Kit Nike. Kit Nike. É que tu separa, meu mano. Que não parece. Acaba sendo bloqueado o nome. E é esse daqui o primeiro que estou usando. Como você pode ver, né? Tem outros aqui se você quiser, mas estou colocando esse daqui. Agora, a calça, eu coloquei uma calça simples. Tipo, essa aqui, o primeiro que tem. Por conta, eu tô com acessório de pernas. Mas se você não tá achando um em que combine com você que não tem as pernas. Você vai estar colocando kit de cria blacks. Bola não, é black, rapaz. Tá ele. Pronto. Ô, rapaz, apareceu não, mas vai estar aparecendo aqui embaixo. Que é essa daqui. Se você não conseguir, achar o que combine. Entendeu?
E esse aqui, vamos passar pro próximo. E esse vai ser o pescoço. Somente pescoço. Esse vai ser somente um vídeo curto, né? Só esse vídeo, por enquanto eu tava precisando mandar um vídeo pra vocês, né? Eu vou fazer umas 2 semanas que tô sem fazer vídeo pra vocês. Você vai estar descendo aqui embaixo. Não apareceu, foi? Se não aparecer, você vai estar colocando. Aí fica difícil, não tem óculos. Eu não tô colocando pescoço. Pronto, e esse black aqui, meu rapaz. Oxi. O boneco tá bugado. Oxi. O boneco tá bugado. E assim não, né? Oxente. Vamos fazer assim. Mas é aquele mesmo. Pescoço. Aê, agora foi. E é assim que você vai estar deixando, meu rapaziada. E pra você estar colocando essa animação, meu mano. Pô, não tá deixando sem, como é que fica? Vamos deixar sem. Mas você que sabe, meu mano. E essa animação aqui, rapaziada. Essa é a animação que estou usando agora. Vamos colocar aqui, ela é pelo ID, né? Coloca enter. Não entrou por enquanto, eu já tô com a animação, mas se você não tiver, vai aparecer já na hora. E o próximo, vamos passar o próximo ID, que essa é também um ID, mas só que esse aqui é um acessório. Que é 149, 364, 617 e 71. Olá, me deixa aí em paz, tá? E pronto, rapaziada. Isso é o acessório da tatuagem do rosto, como você pode ver aqui, né? Vamos tá colocando o próximo. E essa. Oh, meu Deus, sai daqui, mano. Agora você vai estar colocando. Deixa eu ver. Ah, era pra eu ter colocado antes, que é tinta black também, rapaziada. Tinta black. E essa daqui mesmo. Pronto. Agora vamos estar colocando. Esse vai ser o cinturão. Cinturão. De batalha. E esse é o seu cinturão, você pode ver, né? Vamos passar pro próximo. Que esse vai ser, vamos ver. Vamos ver se tá faltando mais alguma coisa na nossa roupa. Tá faltando mais alguma coisa, mas eu não tô sabendo. E essa vai ser. Tá faltando MP3, rapaziada. Vamos pegar aqui o nome, rapaziada. E esse MP3 aqui, rapaziada. Vamos tá pegando então. E esse é o nome, rapaziada. Black MP3 Play W Elvis. Vocês podem ver aqui, né? E vamos fazer o seguinte. Vamos tá colocando também esse brinco. Se você não conseguir achar, você vai estar conseguindo ver aqui, rapaziada. Esse daqui mesmo. E a nossa sim já tá completa, rapaziada. Como vocês podem ver aqui, tá completa essa skin. Como é que tu goste dessa skin, né? Uma skin masculina. Enquanto eu não postar vídeo, rapaziada, é porque eu tô criando um ID bom, tá, rapaziada? Eu criei várias ideias de skin, mano. E como vocês podem ver aqui, eu vou mostrar aqui pra vocês as skins que eu tava fazendo, rapaziada. Essa daqui, hein? Mostra outra. Essa aqui eu já mandei, né? Essa aqui também. É a continuação daquele.
E essa skin aqui, ó. Essa skin aqui, rapaziada, que eu tava de olho pra mandar pra vocês. Mas não deu muito certo, porque, mano. Se vocês gostaram dessa skin aqui, rapaziada, manda aí nos comentários se você quer ela. Se eu mando aí pra vocês. Entendeu, rapaziada? E tomara que goste daquela skin lá. E até a próxima, rapaziada. Tomara que te ajude aí.